Oi, gente. Tudo bem com vocês? Live, né? Live, né? Hoje, né? Primeira vez live. Difícil. Primeira vez. Se dá alguma coisa errada, vocês falam, tá? Só vou fazer uma coisa aqui, compartilhar a tela, né? Quer jogar Minecraft? Precisa. Vamos lá, vai logo, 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 vai logo. 2 horas e 55 dias. Vai logo, meu Deus do céu. Meu Deus. Então, gente, a gente vai jogar Minecraft. Aquele outro jogo de Skywars não deu tão certo que só apareceu a tela da onde eu tô gravando. Se quiserem saber como que eu tô gravando pelo YouTube. Então, eu tô gravando pelo YouTube. Você vai em eventos no YouTube. Primeiro você vai em G. Depois você vai em transmissão ao vivo, clica na setinha em transmissão ao vivo e você já clica em eventos e você já faz seu vídeo, sua live. Eu tô fazendo live, né? Que bom. Espectador. Vai logo, meu Deus. Compartilhando sua tela, está compartilhando sua tela. Mostrar para todos. Não, meu Deus, vai logo. Meu Deus do céu. Não. Vamos lá. Meu Deus. Pera aí, gente. A live já vai começar. Deixa eu só. Voltei, voltei. Então. Ok, né? É tão legal. Aqui, ó. Meu Deus do céu. Compartilhar a tela. Você está compartilhando sua tela.
Meu Deus do céu. Que tal. Meu Deus, eu não sei quando vai ser, eu não sei quando vai. Sai, preciso bolar, tuts, gente, é a primeira vez minha live, eu não sei como faz. Eu sei como que faz, mas essas coisas eu não sei não. Essas coisas eu não sei. Colocar em parar aqui, né? Outra com a nossa câmera. Voltamos com a nossa câmera. Ah, a gente vai bate-papo. Vamos ativar o bate-papo, né? Nenhum espectador? Nossa. Chorando aqui agora, né, gente? Agora, né? Bate-papo em grupo. Dá um oi aqui, ó. Agora é só eu esperar conectar a gente, né? Ah, deixa eu vir aqui, ó. Os vídeos. Agora deixa eu ir no meu canal. Cadê o canal? Lá no meu canal. Vou voltar pro início. Agora vamos pro meu canal. E vai logo. O meu computador é travado. É muito ruim. Aí. A live, nossa live aqui. Aqui. Vou voltar aqui, né? É, gente, é tão ruim. É ruim mesmo. Já volto, tá? Oi, gente. Interrupção. Muita interrupção. Deixa eu vir aqui. Ó. Nossa, que negócio é esse? Meu Deus. Minecraft. Agora eu vou tentar entrar no meu Minecraft. Vamos ver lá, né? Vamos lá.
Deus. Vai, desgraça. Nossa, vou ter que tirar aqui. Vir aqui. Oh, meu Deus do céu. Nada. No meu Minecraft. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Pera aí, eu vou colocar aqui, ó. Aparece. É, gente, alguma vez deu uma travada. Oh, que miséria, né? Aqui. Tão bom, Sobrina. Deus do céu, não tem ninguém nessa live. Seu gente, Deus, compartilhar tela. Eu quero compartilhar a merda da tela. Nossa, nossa, o que eu fiz aqui? Meu Deus, compartilhar tela. Ó, tirar a tela de novo, gente. Aqui, né? Eu já volto, tá? Quando eu compartilhar a tela toda. Voltei, gente. Não fez ainda o negócio?
Ah, mas vai se ferrar. Deus. Deus, Ô, gente. Meu Deus. Ô, caramba, meu Deus. Ô, gente, fala alguma coisa no meu papo, mano. Deixa me colocar aqui, mano. Ô, brincadeira. Se colocar, se coloca. Se não quiser, coloca. Não coloca. Pronto, acabou. Meu Deus. Deus. Duas pessoas, espectadores. Legal. Mas que legal. Eu tô esperando compartilhar a tela. Que é tão legal compartilhar a tela. Que demora 3 dias e 55 minutos. 10 anos. Para você fazer, né? 10 anos é pouco, mentira. Meu Deus, oh, meu chat. Some tudo lá pra lá. Meu Deus, espectadores ocultar. Deixa eu colocar aqui esse ocultar. Deixa eu ver o que faz com esse ocultar. Eu não sei o que faz com esse ocultar, mas eu tô nem aí. Brincadeira, tô sim, tá. Estou sim. Entendeu? Cara, suave. Que merda. Deixa o like aí, gente. Se inscreve no canal. Tá precisando, né? É. Um espectador? Que vocês fizeram isso comigo? Cara, mas não. Um espectador, não. Cara, mas não. Agora entra, né, Minecraft? Vai, Minecraft. Vai. Vai, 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 vai. Consegue, Minecraft. Vai, Minecraft. Você é muito bom, Minecraft. Não dá, Minecraft. Vai se ferrar. Deus. Céu. Entende, né, cara? Não sei. É o espectador aí, né? Faz comigo, Deus, faz comigo, Deus, faz comigo, Deus. Espectador ainda. Vai se ferrar porque tu não vai conseguir andar, né? Fica ruim, né? Minha adora, mano. Entrei no Minecraft. Agora que eu me pego. Nossa, quis daí bugar. Meu Deus, eu vou matar aqui agora. Se matar aqui, vamos sério. Isso de brincadeira, não. Eu vou me matar. Um dia eu me mato. Um dia eu me mato. Um dia eu me mato. Um dia, não hoje. Um dia. Um dia. Não hoje. Tô
Ai, que merda, né? Meu Deus. Falou, caramba. Vai se ferrando. Meu Deus do céu. Tô usando super saia, minha super saiadinha aqui no saia, minha. Nossa, nossa, tchau, nossa, tchau, Deus do céu, gente. Acho eu vou gravar vídeo na live. Ai, nossa, foi isso. O Minecraft vai, que legal, né? Infarto aqui, meu Deus. Infarto, nossa, que infarto mais legal. Adorei esse infarto. Ai, ai. Que agressão com o amiguinho. Tum, dum, tum, dum, dum. Minecraft. Nossa, agora estou com meu Barbie. Agora aqui de 8 pessoas. Oh, é o aqui, mano. Tô bem. Aqui eu tô em live. Oi, live. Olha, eu estou lá. Estou lá. Polo. Os caras estão falando. Vamos lá, barra representar, né? Guto, né?
Oh, meu Deus!